Olá pessoal, inaugurando um quadro aí chamado Olha que chuva. Que bom, né? Para aliviar o calor. O quadro chamado Quarta Cinematográfica Conscienciológica. Nós vamos fazer uma análise de um filme que nós assistimos na segunda-feira. Eu recebi inspiração de Amparo Extrafísico de Função aí para a gente começar a falar de filmes inspirado, pautado no paradigma consciencial. Porque os filmes espíritas, eles são interessantes, mas eles acabam sendo também fantasiosos. Então vamos colocar o que realmente acontece no dia a dia das pessoas e o que realmente as pessoas acabam se fantasiando, né? Não tantos espíritos, mas muitos espíritos acabam fantasiando. Então esse filme que nós assistimos na segunda-feira, chamado Nada é por Acaso, demonstra que certas pessoas acabam adentrando nas nossas vidas não por acaso. São sincronicidades e são parafenômenos que ocorrem. E quais foram os que mais chamaram a atenção? Na sua opinião, Os Rosana. parafenômenos, quer dizer, para além dele, além Sim. desse intrafísico. A projeção consciente, a moça saía do corpo e voltava lúcida, ela lembrava do que ela conversava com a paradora dela. E a projeção inconsciente, tinha outra moça que ela saía do corpo, também não lembrava. A interprisão grupo-kármica, né, eles se encontravam na mesma. Que aconteceu, o que é a interprisão? É alguma coisa do passado. E acaba Que voltando que para a vida deixou atual, essas pessoas todas se reencontrar de novo, no reencontro. acaba É, e acontecendo outros isso. vários fenômenos, né? Tinha a dimensão extrafísica, E a que era uma pessoa. dimensão mais, Mas. estava amparada. Sim. E eu vejo que muitas pessoas acabam passando por isso, só que elas não têm a visão mais ampla, ou seja, de admitir que aquele familiar possivelmente já viveu numa retrovida. Nós chamamos de vida passada, né? Na consultoria nós chamamos de retrovida. Então, não é a primeira vez que você está lidando com aquela pessoa, por isso que tem alguns É, o outro familiares. parafenômeno é o déjà Sim. vu, né? Déjà vu, isto É já aquela sensação de vivido, você já passou por aquele já local, conheceu a pessoa, passou por opa, aquele. é o É local. isso. Por exemplo, eu e você, com a Inglaterra, nós temos uma afinidade muito forte com esse país, não por acaso. Então, é para ter mais amplitude de visão. Nós chamamos na consultoria de cosmovisão, né? Então, nós assistimos o filme antigamente e não tínhamos esse viés mais ampliado, né? Eu já assisti É, alguns eu li filmes o antes do livro, Paradigma Consciencial, você também já assistiu? eu li o livro, Sim. mas aí agora Olha, hoje ampliou mais, bem lembrado, o filme foi inspirado num livro da Zíbia Gaspareto, que é uma espírita que famosa é pra Nada é por caramba. acaso, acho que muita gente já, e o filme vale a pena, Sim. muito bem feito, Muito, organizado, muito bem os feito. atores É também, uma muito novela bom, da Globo melhorada, digamos é, assim, nos muito atores bom, globais. Então, muito vale a bom. pena vocês conferirem. A gente está fazendo a propaganda para a gente, as pessoas terem mais noção, né, do quão é interessante você analisar um filme espírita com viés da Com um conscienciologia. olhar mais amplo do que nada acontece por acaso, Sim. O né? que É que isso te aí. chamou a atenção fazendo um link com o paradigma consciencial? Que na época que você não conhecia, talvez não faria o É, link para que mim, o que fez a. chamou a atenção são as projeções conscientes e os déjà-vus, E o né? E que? as pessoas, assim, os reencontros também, Ah, agora eu me lembrei né? aqui, que mais me chamou atenção é a criancinha que já tinha uns apagões. Ah, também, E tinha uma isso é um criança que sinal do que ela tinha desmaia. passado em outra vida passada. A mesma consciência foi enforcada numa vida passada. Então ela tinha uns apagões E ela, que ela desmaiava e sim. levaram ela para um centro espírita, tomar Sim. passe. A mulher acabou A ali recebendo. médium, né? A A médium, que é a médium. parapsíquica, acabou É, não dá para recebendo. contar tudo, É, não vou fazer spoiler. Mas ela acabou recebendo os insights ali, né, das né? Sim. consciências mais evoluídas, para explicar, para ela resolver, Para resolver. esclarecer, né, fazer uma E tarefa do as coisas esclarecimento. realmente, Sim. o desenlace foi legal, porque, né, Sim, houve um desenlace, foi uma compreensão maior. houve uma desamarração, houve um É isso desassédio. que é o problema. Sim. O bom disso é quando a gente tava a lucidez ali Sim. consciencial, Sim. serexológica, né, que nos diz o Nossa, Pedro Fernandes, bem isso, bem isso. a Ocorreu uma lucidez lucidez. multiexistencial. Isso. Aí é legal porque a pessoa vai olhar diferente e vai aproveitar Sim. para fazer essas ideias, fazer essas interprisões, Isso. As pessoas envolvidas vão ter né? uma Vão ter noção uma. real do porquê uma tem mais afinidade com a outra, porque aquela sensação de sentimento de culpa que uma das mulheres tinha,
Sempre Ela que. tinha aquela culpa, Sim. culpa, culpa. Também é bem lembrado. Muito bom esse filme aí. Vale a pena vocês Vale a conferirem. pena, é bom. E na próxima quarta-feira falaremos de outro filme espírita aí. E no fim do mês vamos falar do nosso Lar 2. Valeu, até mais. Até mais.